E olha só que incrível, galera. Essa foi uma semana onde muitos alunos começaram a tocar nas suas igrejas pela primeira vez, fora outros alunos que já tocam há mais tempo. E um exemplo aqui é da nossa aluna Marli, que ela colocou aqui nos comentários. Ó, paz, irmãos, primeira vez que toquei na igreja. Que nervoso, errei um pouco, mas depois senti uma paz no coração. Obrigado ao professor Kia e a Jace por nos ajudar nessa jornada com Deus. Olha só que bacana ela tocando e adorando a Deus. Essa foi a primeira vez que ela tocou na igreja dela e foi incrível poder ver o resultado, ela tocando, cantando e conseguindo realizar o sonho dela de estar adorando a Deus. Ela comentou ali, irmãos, que nervoso, a primeira vez tocar na igreja. E aí tem os comentários embaixo, que é muito legal, dos amigos, dos alunos também, que faz parte do nosso curso. Eles têm um grupo exclusivo no WhatsApp, onde eles podem estar interagindo com os outros e tem vários comentários muito bacanas. Assim como da Maria do Carmo colocou, verdade, depois vai melhorando, Deus abençoe e vai em frente. Depois tem o Leandro também que colocou, glória a Deus, parabéns, irmã. Também tem a Marli falando, obrigado, assim a gente se anima cada vez mais. Isso é muito importante porque um acaba estimulando o outro, acaba incentivando e assim todo mundo consegue crescer muito mais por conta das motivações. A Matilde também colocou ali, ó, uma figurinha muito legal, achei fantástico. E dessa forma que a gente vai crescendo, com incentivando o outro e ajudando. Solange colocou também, amém, minha irmã, continue assim, Deus abençoe. Entre outros comentários muito legais. E aqui também, a nossa irmã Darlene, que ela já toca na igreja, ela colocou um vídeo dela tocando no culto de domingo, que é com o vocal dos senhores, olha só que legal. Para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo, obrigado, professor, pelo seu ensino. E ela também deixou o vídeo dela tocando e adorando a Deus, e olha só que bacana. E esse é o resultado da nossa irmã Darlene tocando com o grupo dos varões lá da igreja dela. E embaixo vem várias figurinhas e comentários também de muitas pessoas elogiando e incentivando. Excelente, olha só que legal, quantas pessoas adorando a Deus dentro do nosso curso. Isso só em um dia que eles mandaram aqui tudo em seguida. E aqui a aluna Luísa, muito linda, mas sua voz é muito boa, continue cantando. Agora quero saber como você encaixou essa pasta de perto pela sua parte de teclado. Muito legal, né? E não para por aí, porque temos outras irmãs também tendo grandes resultados e adorando a Deus com seu louvor. E aqui tá a Maria, que tá tocando também na igreja dela. Olha só que incrível. E muitos irmãos aqui elogiando e colocando palavras de motivação. Isso é muito importante e muito incrível. Vocês veem aqui quantos resultados a gente tem com os nossos alunos. Muitas pessoas já adorando a Deus, já que esse é o principal objetivo e o principal sentido do nosso curso do Melodias e Riffs. E aqui tem a nossa irmã Luciana adorando a Deus. Ela colocou aqui, ó, culto de domingo de Páscoa com as crianças do Ministério Infantil. E olha só que incrível ela tocando na igreja dela. Lindo, né, gente? Então aqui está o resultado de trabalhos de pessoas que têm o objetivo de adorar a Deus e que estão estudando com o método comprovado. A Elisiane colocou aqui, parabéns a todos os irmãos que já estão tocando na igreja. E creio que tem tantos outros que são capazes de tocar também, que está esperando ter coragem. Avante, povo, se Deus está contigo. Amém. Muito boas palavras. Herculano colocou aqui também, ó, sabe as palavras, irmãs? Deus dará coragem e o professor vem nos dando ensinamento. Amém. Fico muito orgulhoso, muito feliz de ver o resultado de cada um de vocês. E aqui embaixo tem o último vídeo da nossa irmã também, adorando a Deus na congregação dela, que é a irmã Ruth, que é uma aluna também, que tem uma história lindíssima. Inclusive, eu já fiz um vídeo com ela, onde ela conta um pouco da história, que ela tentou aprender durante muitos anos e não conseguiu ter sucesso, e graças a Deus por ela não ter desistido de conhecer nosso método. Ela já tá adorando a Deus e ela tá tocando super bem. Ela colocou aqui nos comentários, a bela cidade, grupo de varões, Deus é bom o tempo todo, concretizando mais um sonho, aleluias. E ela tá tocando aqui com um grupo de varões da igreja dela, olha só que lindo que ficou. Esses são alguns dos resultados dos nossos alunos, isso apenas no dia de domingo. Olha só que incrível, quantas pessoas, quantos comentários incríveis e lindos que eles deixaram aqui e tantas pessoas adorando a Deus com excelência. E eu espero que vocês também consigam chegar nesse estágio e consigam também conseguir realizar o sonho de vocês de estarem adorando a Deus com excelência. Como eu sempre falo, basta você ter um método comprovado e seguir o passo a passo que o resultado com certeza vem. Deus abençoe a todos e um ótimo estudo para todos vocês.